Esse é o emulador número 1, melhor emulador para jogar Free Fire e outros jogos em PC fraco. Sim, rapaziada, como tem muita gente me pedindo, agora vou estar trazendo aí outros bons emuladores aí para vocês, não só jogar o Free Fire, como outros jogos também. E o melhor de tudo, vai ser para quem tem PC fraco, que tem aí um processador antigo, pouca memória RAM, sem placa de vídeo, e esse é o primeiro emulador dessa nova saga aqui do canal. Então, se você tem um PC fraco aí e não quer perder todos os outros emuladores que eu vou estar trazendo, já se inscreve agora aí no canal, rapaziada. E me segue lá no Instagram, que lá eu tiro a dúvida de vocês. Beleza? E também vocês vão ficar atualizados sobre os emuladores, jogos, etc. Você já fez? Então vamos ao vídeo. Bom, rapaziada, eu tô aqui já no PC da feirinha. Primeira coisa que vocês vão estar fazendo, vamos estar clicando aí duas vezes em cima dele. No BlueStacks RNS, beleza? Cliquei duas vezes em cima dele. Vamos estar esperando, né? Ele vai estar aparecendo aqui a janela de instalação. Ele apareceu essa janela aqui, rapaziada. Antes da instalação, vocês clicam aí em sim. Vamos aguardar. Tá aí, ó. Apareceu uma mensagem. Vou estar clicando aqui em sim novamente. E a senha, rapaziada, é LOCK240, beleza? LOCK240. LOCK240. Pronto, foi. Pode ver aí que ele já está extraindo. Beleza? Você só precisa fazer isso e esperar que o resto ele faz sozinho. Pronto, rapaziada. Viu que ele... Depois que ele termina a extração, ele já abre ali, ó, a área de download do BlueStacks. Bom, é o BlueStacks, é um BlueStacks modificado, né, rapaziada? Pode ver aí, ó, modificado pelo RNS, beleza? Então, os créditos pra ele aí. Tá clicando aqui em download. Ele vai estar fazendo aí a extração. Vocês vão ver aí que é um BlueStacks muito otimizado aí. Dá pra jogar muitos jogos aí. E hoje a gente vai estar testando três jogos, beleza? Free Fire, Standoff e terceiro jogo aí, que acredito aí que vai ser muito jogado aí futuramente, beleza? Três jogos para emulador, rapaziada. Três jogos aí que rodam no celular, que vai rodar aí no seu PC aí, PC fraco. Pronto, rapaziada, terminou a instalação aí, só vocês clicarem aqui, ó, em launch, beleza? No launch, pode ver aí, ó, que ele fecha. Vamos ver aí se ele vai abrir já de primeira. Se ele não abrir, rapaziada, é só vocês pegarem aqui, ó, e clicar em cima dele que ele vai abrir, beleza? Clica aí em cima dele duas vezes, vamos esperar aí. Ele demora um pouquinho para abrir, porque PC é fraco, né, rapaziada? Então, se você tiver um PC fraco aí, vai ser a mesma coisa. Mas se você tiver um PCzinho melhorzinho aí, com 16 GB de memória RAM, ele vai abrir bem mais rápido. Beleza? Então tá aqui, ó, central de jogos, meus jogos. Vou estar instalando aqui o Free Fire, rapaziada. Vou estar instalando aqui os três jogos. O Free Fire, o Call of Duty, o Standoff, beleza? Então, vou instalar aqui e já volto. Pronto, rapaziada, tá aí já, ó, três jogos. Vocês podem ver aqui, eu substituí o Call of Duty Warzone pelo Bloodstrike, beleza? Um jogo aí que foi lançado recentemente, que já tá com uma pontuação muito boa lá na Play Store. Então, eu decidi trocar o Call of Duty pelo Bloodstrike, beleza? Então, vamos lá. Aqui, como vocês podem ver aqui, tá sinalzinho aqui, ó. Pode não funcionar, é o que tá falando. Tá vendo aqui? As configurações gráficas precisam ser ajustadas. Tá, porque eu ainda não ajustei, beleza, rapaziada? Então ele tá mostrando aí, vou tá clicando aqui, não exibir. E faço isso depois. Vou tá fechando aqui, porque eu vou tá primeiro configurando aqui. Para ele ter aí um melhor desempenho. E aqui também, ó, pode não funcionar. Eu clico aqui, melhor desempenho no BlueStacks 5. Aqui ele tá falando que no BlueStacks 5 ele vai ter um melhor desempenho. Então vou tá clicando aqui e faço isso depois, beleza? Tá clicando aqui pra poder tá cancelando isso aqui, né, rapaziada? Ok, tá fechando aqui, depois eu configuro aqui. Então vamos lá, vamos aqui em configurações. Aqui eu vou estar deixando em 960x540 mesmo, beleza? Aqui, o que tá falando aqui, ó, 500 de DPI, tá, 1000 de DPI. Não vou mexer em nada, é porque o BlueStacks ele tá modificado, beleza? Então ele já tá já com a DPI já padrão, então vocês não mexam aqui nessa DPI. Então, Engine, tá em OpenGL, por causa da placa de vídeo que eu tô usando. Ó, aqui tá em 1800. Beleza? Quer dizer que tá aí 1,5 GB, né? Vou tá dando uma aumentada aqui, vou tá colocando 2048. Tô deixando aqui 2048, quer dizer 2 GB. Aqui vou tá deixando em 2000 primeiro, beleza, rapaziada? Taxa de quadros aqui, vou tá deixando em 60. E aqui vou tá ativando aqui, pra poder tá vendo aqui o FPS durante o jogo, pra ver aí como é que tá o desempenho, né? Tá salvando e vou tá reiniciando agora. Pronto, reiniciou, vou tá vindo aqui em meus jogos, todos aí, todos instalados, tudo ok. Facebook também eu instalei, porque minha conta é do Facebook, beleza, do Free Fire. Então vamos estar começando aqui pelo Standoff, beleza, depois a gente passa pelo Bloodstrike e por último, o Free Fire. Então vamos lá, vamos dar
Não, vamos ver aqui se tem mais alguma coisa para configurar. Notificações aqui, tudo ligado. Deixa eu estar desligando essas notificações aqui. Muito chato, né? Então, preferência também. Vamos ver aqui. Não tem nada avançado. Vou tirar de OnePlus 5, rapaziada. Vou estar colocando aqui Galaxy S21 Ultra. Beleza? Galaxy S21 Ultra. É um dispositivo aí. Perfil aí muito bom também, principalmente para esses jogos aí mais pesados. Então vou estar clicando em salvar, salvar mudanças, foi. Teclado, não mexe nada, sobre, tá tirando essa setinha aqui. Vou estar colocando essa, pronto, engine, que não mexe nada, tá. Foi, então você já pode estar fechando aqui, vamos lá. Vamos estar vendo aí o standoff. Pronto, rapaziada, já iniciou aí, beleza, já iniciou. Vamos estar configurando aqui rapidão o mapeamento dele, né. Aí ele tá ensinando aqui como é que faz, tá, certo. Escolhi aqui minha equipe. Vamos ver aqui F1. E tá aí, rapaziada, pode ver aí, ó. Vamos ver aí como é que tá. Aí, ó, olha como é que tá o desempenho, rapaziada. Ó, como vocês podem ver aí, ó, ó, já tem um maluco ali já. Não sei nem como é que troca de arma, rapaziada, mas vou pra cima. Opa, deu uma leve travada, leve travadinha. O cara já tá já me atirando ali, ele sumiu. E vou pra dentro dele, né, pra ver. Ó. Uma puladinha aqui, pode ver, ó. Caraca, é amigo, né, amigo. Não é inimigo, não. Deixa eu lá. Eu tô de 12, mano. Bem? Vou carregar. Cara, cadê? Aí, o maluco apareceu lá. Na cabeça. Eita! Caramba! Agora eu tô de mira, vem, vem. Vem, ó. Só isso aí, rapaziada. Mas aí, ó. O jogo tá rodando liso, liso. Tirando essas quedinhas de leve, né? Caraca, que mentira, doido! Caraca! Ah, eu tinha pegado o cara, mano. Ó. Ó, avistei o cara lá de longe, ó. O cara nem me viu. Ah, não. Que isso, doido. Olha lá, avistei o cara lá embaixo, ó. Ah, pelo amor de Deus, cara. Dá só mais um tirinho neles aqui, rapidão. Corre. Correndo? Caraca, morri. Ah, desisto. Vamos lá agora. Bloodstrike, beleza? Bloodstrike. Pode ver que o desempenho dele ali no, nesse jogo aí mais pesado, né? Foi muito bom. Tirando aquelas quedinhas que eu falei, né? Mas o jogo é muito bom, rapaz. É muito bom mesmo. Mas o jogo ficou com um desempenho muito bom, mesmo sendo muito pesado, né? Bom, rapaziada, o Bloodstrike não deu pra jogar aqui nesse emulador, beleza? Creio eu que seja porque é um emulador modificado, somente isso. Acredito que aí outros emuladores aí que eu vou estar trazendo aí futuramente aí, com certeza vai rodar, beleza? Esse aqui não tá rodando porque é um emulador modificado, como eu já disse, né? Tem a falta aí de alguns recursos que é preciso para poder estar rodando nele. Então eu vou pular agora pro Free Fire e vamos estar aí testando Free Fire. Pronto, já tá aí, rapaziada. Deixa eu estar vindo aqui, vamos ver aí o gráfico dele, né? Tá deixando aqui no suave, alto FPS. E vou estar clicando aqui em OK, beleza? Vai estar melhorando ainda mais o FPS. Não se baseie nesse FPS aqui embaixo, rapaziada. Tá 240. Como ele veio modificado, ele já veio modificado com esse FPS aqui. Esse aqui deve estar uns 60 e pouco, 50 e pouco FPS. Deixa eu estar testando aqui, rapidão, para vocês verem aí o desempenho. Vamos testar aí, rapaziada. Vamos ver aí como é que tá o desempenho dele, né? No Gladiador FF. Vamos ver aí quantos FPS aí já fazer. Não se baseia, como já disse, não se baseia aqui nesse FPS aqui. O maluco vai jogar de deserto, mano. Vai perder. Caraca, o maluco veio pra cá muito rápido, mano. Opa! Chorou. Sabia que uma hora ia pegar? Vou dar mole logo pra mim. O rei da desert. Só que não, né? Vocês viram aí, né? Desempenho, como é que tá, rapaziada? O maluco jogou até uma granada aqui pra ver se
se me pega, mas não pega não, filho. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí desse emulador. O emulador tá muito bom. Tá aí, rapaziada, vídeo rápido mostrando aí que esses três jogos rodam bem nesse emulador e também provando a vocês que funciona em PC fraco com um bom FPS. Então, se vocês não quiserem perder o próximo emulador que eu vou estar trazendo, não esquece, se inscreve aqui no canal, beleza? Agora eu vou ficando por aqui, um forte abraço, até o próximo vídeo, valeu e fui!